E tamo de volta com mais Total War Ferro Dynasty. Ok, no episódio passado a gente impediu uma penca de revolta por aqui, não foi? Eu vou tá pegando esse exército aqui, eu vou tá jogando esses caras aqui dentro desse forte aqui. Porque Mari é tão longe do front que é aqui que eu preciso defender Mari sem a necessidade de um exército, né? É muito perigoso sair de Mari e largá-la sozinha aqui. Vamos vir aqui em permutas. Eu preciso de bronze, não preciso? Deixa eu ver. Babilônia. Vamos refazer o trade com a Babilônia aqui, que a Babilônia passa nossa, né? Vamos melhorar aqui. Pronto. Deixa eu ver aqui se tem como aumentar a comida. Não tem como. Ah, vamos ficar assim mesmo. I solemnly accept. Madeira por comida. Deixa eu ver. Babilônia tá bem amiga nossa, né? Eles gostam pra caramba da gente. Chantagem. Eu preciso sabotar alguém aqui, cara. Depor não vai funcionar. Assassinar não vai funcionar. Vamos ver. Vamos fazer chantagem com esse cara aqui. Com o rei da Babilônia, né? Melhoria. Só dá pra melhorar essa região, mas dá pra construir algo aqui. Caramba, 4 turnos pra terminar esse negócio aqui. Tô quase pagando pra poder construir o distrito dos escultores de pedra aqui nessa região aqui. Vamos melhorar essa província aqui que é melhor, vai. Pronto. Esse exército principal vai ser o exército que vai arregaçar todo mundo aqui. Vamos vir aqui no exército do Ninurta? Yes. Ninurta, eu gostaria de voltar para recrutar novas unidades. Não vai ser possível, tá? Agora que eu tô pensando bem aqui. Eu tenho o exército dos caras aqui dentro, tem mais 13 babacas aqui. You shall not influence me. Vai, Ninurta. Deixa eu ver se eu consigo matar esses caras aqui. Taste a serious power. Fora da cidade, né? Não dá, infelizmente. O exército dos hititas, os machadeiros de sua, esses lanceiros, não tem como vencê-los sem números. Eles são muito demônios. I will fight another day. Os hititas são o capeta. Move yourself, warriors. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos pegar aqui o bônus. Vamos upar o exército do Ninurta. Pronto. E eu acho que a coisa correta a se fazer aqui é uma emboscada. Quebra aqui. I will not hold back. Pronto, quebra isso aqui. Vem pra cá. We must go. Vamos tentar emboscar esses caras aqui. Eu não sei se esse cara aqui vai ser possível. Mas talvez o general ali com o maior batalhão seja possível, né? Já eu vou ter que colonizar o que tá quebrado aqui. Haram, Malídia. Mas eu não vou fazer isso agora porque eu tô em guerra com esses merdas aqui. Se eu colonizar uma região que é vizinha de um inimigo que tá em guerra comigo, eu vou me ferrar. Eu vou colocar essas unidades aqui dentro, junto das carruagens aqui. E vou subir aqui pra minha capital. E vou começar a fazer um exército novo, né? Acho que é a melhor coisa que eu faço. Simbueiras. Peraí. Daqui a um turno eu vou poder fazer mais uma ambição aqui. Deixa eu ver. Ocupação. Letalidade. O cara quer casar a filha dele com o meu general, mas o meu general vai embora. Não, sinto muito. Eu não posso casar o meu general, meu maior general. Quando eu tiver um filho, a gente vê. Um filho de maior idade. Ok. Pra economizar... Vamos lá, vamos depositar essas unidades aqui dentro. Acho que com um exército de qualidade aqui eu não vou precisar me preocupar tanto em defender esse lugar não, né? Vamos lá. Pronto, 9. Acho que 9 tá bom. Não vou tacar mais nada aqui dentro não, vambora. Vamos rushar pra capital aqui. Eu vou estar fazendo construção de madeira aqui.
ou eu faço comida? Eu tô ganhando muita madeira por turno. Eu tenho muita madeira guardada, né? Maybe I should cut off your head. Esses caras aqui não vão poder me dar bronze, não, é? Deixa eu ver. Diminui então a permuta aqui. Pronto, 200. Nem que eu tenha que ganhar menos bronze, mas eu preciso de bronze, cara. Construções. Caramba, até agora não terminou aqui a construção do negócio, cara. Vamos fazer renda de alimento, então. O jogo tá de sacanagem comigo. Aqui vai revoltar, hein, Karana. Eu preciso defender essa região aqui já já. Vamos lá. The finest hour. Caramba, não tem como vir direto aqui. Sacanagem. Em Shibaniba. Tem uma guarnição poderosa aqui, hein? Bag of gold or bronze blade. Vamos quebrar isso aqui. Pilhar, na verdade, né? Explore the region. Vamos pilhar. We set off now. Deixa eu ver se dá pra recrutar um cavalinho. Fill the ranks. Um pocotó. Training will come later. Eu acho que eu vou mandar as carruagens embora e vou começar a usar pocotós, galera. Sinceramente, as carruagens são tipo tier 2. Eu acho que eu vou usar cavalaria de arqueiro, cara. Vamos lá, vai embora. Your heart sing for cavalaria blood. De arqueiro é mil vezes come melhor. Then. Pra gente poder meter tiro nos caras e... E compensar a falta de unidade de longo alcance que a Assíria possui. You came for small talk. Seek the servants instead. Desfalcar. Eu preciso de desfalcar. Vamos lá. Eu também preciso de. Deixa eu ver. Conluio não. Eu vou usar desfalcar nesse cara aqui. Pronto, agora sim. Deixa eu usar aqui fofoca nesse cara aqui. How does Assyria fare these days? Fofoca nesse cara aqui, pronto. So, these are the latest developments. Anyway. Vou ter que construir madeira aqui, não tenho escolha. Ou eu faço unidade, hein? Só tem unidade. Isso aqui é repetido. Eu acho que eu vou até desfazer isso aqui. Não, não, o salão de agrupamento eu não posso desfazer. Eu definitivamente preciso dos espadachins de nível baixo. Olha que interessante, o cara não ataca. Warriors, order. O inimigo não ataca, cara. Complicado isso aqui, né? Babaquice isso, né? Essa é a última cidade do cara. Eu tô jogando ultra safe aqui pra não perder minhas unidades. Take this route. Pro cara ficar ali parado e não atacar. É impressionante isso. Deixa eu ver. Como é que eu faço pra esse maluco aqui morrer, hein? Fight. Yes. Eu vou ter que saquear aqui. Eu não vou conseguir saquear essa região aqui. Vamos tentar ficar invisível aqui. Hide, warriors. Ficar esperando mais um turno aqui pra ver se o cara aparece, né? Pra ver se o cara decide atacar. É um jogo de espera. No momento é um jogo de espera. Não tem mais o que fazer. The future belongs to us. Vamos vir direto pra cá. Não tem mais o que fazer aqui. Aqui eu vou ter que conquistar toda a região dos Lulubi aqui. Essas merdas aqui. Eu espero que a Babilônia suba ou alguém pra ajudar aqui. Senão eu não sei se eu vou conseguir conquistar todas as cidades a tempo. Acho que a Babilônia tá em guerra contra os caras aqui, né? Eles não vão me ajudar. Provável que a guerra civil acabe comigo vencendo, né? Tá todo mundo perdendo legitimidade. Só eu que tô mantendo. Então é... provável que eu ganhe. Vamos lá. E eu tô com bastante ponto. Olha isso aqui. Eu tô com 400. Eu tô com mais de 400. Eu vou ter todos os decretos com a minha facção, a mais poderosa de todas. Eu vou ter todos os bônus de decreto. Bom, aqui vai revoltar, né? Deixa eu recrutar aqui em Karana ou em Duara. Vamos recrutar em Duara. Um general aqui pra ajudar... na defesa, quanto tempo leva? 4 turnos, 4 turnos. Aí é foda, hein? Eu vou recrutar aqui na capital, então. Eu sei que eu devia ter economizado dinheiro, né? Mas agora eu vou ter que recrutar de novo aqui. Deixa eu ver se eu tenho um filho na idade. Eu não tenho nenhum filho na idade de lutar. 8, 9, 11, 8. Ainda não tenho nenhum herdeiro, cara, na facção. Eu vou ter que cuidar pro meu general não morrer pra eu poder ter um filho pra lutar. Vamos recrutar esse cara aqui, Zamana. 28 aninhos.
I shall bring a new era to the whole world. Caramba, a carruagem veio azul. Veio uma carruagem nível alto. Meu amigo. Lembrando, né? Toda vez que a gente recruta agora, vai vir carruagem de nível alto, né? E a gente vai vir nível 9, pelo que eu tô vendo. Deixa eu ver. Deixa eu tirar um pouco. Pera aí. Deixa eu colocar manutenção aqui. Pronto. Coloco isso aqui nível alto. Aí sim. Reposição e supervisor de tropas aqui. Tudo que eu recrutar vai vir nível alto agora. Vamos lá. Recruta porreteiro. Eu vou... Porreteiro não, né? Porreteiro é ruim. Eu vou recrutar os convocados, que são espadachins. E talvez eu recrute esses caras aqui, demolidores assírios. Dependendo da composição da revolta, a gente vai ter que ver o que, que recruta. Vamos lá. Ok. Parece que tem algum lugar que sofreu terremoto aqui. Nossa. Só a Grécia. Caramba. Somente a Grécia sofreu com terremotos. Grau de veneração com a divindade Ninurta subiu. Agora eu tô com 800. Agora sim. Vamos lá. Escassez de comida, a gente resolve já já. I should enter the trading. Pronto, business. Minhas tramas aqui estão tudo 100%. Povoado de Eluha. Vamos melhorar aqui. Aos poucos a gente vai dominando essa província aqui. Mari. Eu preciso de pedra. Ouro, ouro ou pedra, hein? Eu acho que ouro é melhor, não é? É o recurso que eu mais preciso no momento. Calm and steady. Esses caras não vieram pra cima. Isso me incomoda profundamente. E eu não posso vir até aqui. Deixa eu ver aqui. Eu acho que tem como dominar essa cidade fácil aqui. Minhas unidades são tão poderosas que eu acho que eu consigo tomar essa cidade em um turno. Vamos lá. Engage the enemy. É só não apanhar. Sound battle horns. Rapaz, tem muito arqueiro lá dentro, hein? Vitória Cadmena, eu perderia os caçadores que eu preciso trocar. Deixa eu ver um negócio. Make their homes their tombs. I need hearty warriors. É claro que eu não vou auto-resolver, mas eu preciso ver uns negócios aqui. Caçadores cananitas. Não vou trocar. Eu vou lutar essa batalha com os caras aqui. Vamos lá. Eu vou destruir os reforços deles, depois matar todo mundo. Simboeiras. Salva. Dentro da cidade eles têm arqueiros bons, olha. Caramba, tem uns caras pesados. O Zuratu tem uma prece de batalha, né? Que dá moral e ataque corpo a corpo. Eles têm essa oração que deixa eles mais resistentes. Dá bastante moral, mais 20. Eles nunca fogem, esses filha da puta. E vamos lá. Acho que os reforços inimigos virão por aqui. É, vieram por aqui. Vamos pra cima com os cavalos e com as carruagens aqui. Vamos pra cima das carruagens, quer dizer, dos cavalos inimigos aqui, né? Esses batedores cimérios aqui. Vamos tacar flechitas nesses caras aqui. Olha o dano, cara. Nosso dano é muito alto nesses caras aqui. Ali vem... Ah, tem uns caras indo pro outro lado ali, mas aqui a gente já prendeu os caras aqui. Deixa eu tirar o cadeado aqui. Pronto. Pra mover os caras mais livremente. Os caras estão... Olha, eles não estão lutando. Esses caras estão parados aqui. Eu queria muito pegar as unidades inimigas antes delas chegarem aqui. Mas acho que não vai ser possível, né? Vamos lá. Vamos tentar atropelar todo mundo aqui. O foda é que tem lama nessa merda aqui, né? Archers, fire! Lama e esse cara aqui no caminho, esse general aqui, que vai morrer já já. Vamos lá, com os cavalinhos. Shoot.
Esses caras não vão conseguir lutar, a gente vai pegar eles. Pronto, estamos atropelando aqui geral. Cavalo. Foda a carruagem passar aqui, né? Vamos lá. Death from above. We won't miss. Archers, fire! Esse cara aqui segurou os cavalinhos, mas ele vai morrer. Não vai sobrar muito desse general aqui, não. Agora nossas unidades vão pegar o cara aqui. Enquanto a gente pegou todos os agaeiros inimigos aqui. Cara, é o seguinte, invadir por essa região não é uma boa ideia. É talvez o melhor lugar agora. Mas talvez não seja a melhor ideia. Vamos vir pra cá, vai. O foda é que tem esse morro aqui, cara. Não é uma boa ideia. Os caras pararam de correr aqui. Ah, um dos principais motivos de eu trocar a carruagem do começo pelo cavalo é que ele só é mais rápido. A carruagem, ela não é ruim, mas ela vai ficando obsoleta conforme os inimigos vão tendo infantarias mais pesadas. Conforme o inimigo vai tendo infantaria, infantaria corpo a corpo capaz de tancar o charge da carruagem, é melhor trocar. Chariots into place. Ride on. Ah, esse cara aqui é forte, hein? Não, batedor Cimera é fraco. Vamos atirar aqui. Atirar nesse cara aqui. Já a gente tá subindo aqui. Lá em cima a gente vai ter dificuldade. Como é que eu subo nessa merda aqui? Deixa eu ver quem tem mais escudo no começo. É justamente os lanceiros aqui, né? Vamos lá. Vamos ver se esses caras aqui conseguem causar um estrago aqui em cima. Pra eu pegar os arqueiros inimigos, né? Nem que eu tenha que atravessar aqui toda a cidade. Eu acho que é possível, vamos lá. Opa! Batedores cimérios bem aqui. Não é tão fácil assim quanto parece. A gente até pode atirar nos caras aqui com os cavalinhos, mas não é tão fácil. Vamos vir aqui com os lanceiros, devagar. Sai daqui do range dos caras. Ah, a gente tá matando aqui, ó. Nossos arqueiros estão matando os batedores cimérios. Eles não vão conseguir tancar. É sério que esse cavalo acertou... Um cavalo acertou. Isso me deixa puto. Ah, os caras estão vindo pra cima aqui, os arqueiros deles. Eu vou sair. Sai. Tem mais deles do que o nosso. Ah... Ó os caras aqui. Ih, já era. Vamos lá. Bota todo mundo aqui pra porrada. Defesa aqui. Shield wall. Pronto, segura. Não vai morrer ninguém. É nosso. Vem pra cá, pra trás. Vocês vêm pra cá. Vocês vêm pra cá. A carruagem tá morrendo. Eu chargei os caras e me fudi. Enquanto esses caras aqui estão dando a volta, eu vou atrás dos caras aqui. Por isso que eu tenho que trocar a carruagem, né? Chargei arqueiros com ela e tô morrendo. Não é toda vez que eu chargear a carruagem que vai dar certo. Defendam aqui. Esses caras... A munição deles vai acabar já já. On the move. Vamos lá. Stay focused and solid.
strike with precision. Honor to gods. Disparo arqueado. Eu acho que pega lá em cima, hein? Pega, perfeito. Get the hearted bullet. Cara, vem todo mundo pra cá junto pra atrair o inimigo pra esse lado aqui. Cavalos e... e carruagens, tudo pra cá. Vamos lá, atrai tudo pra cá. Se aproxima aqui. A gente ganha aqui, acabou. É... malditos. Sai, sai, sai daqui, sai daqui. Continuem vivos pra gente sabotar os caras aqui. Eu não consigo tacar minhas azagaias lá em cima, tá foda. Mira aqui. Embrace your fury. Start marching. Caramba, minhas carruagens e cavalarias vazaram. Ok, cadê meus clavas? Vem pra cima. Vem devagar aqui, avança. Step by step. Lugar ruim de andar, hein? Lugarzinho pequeno. God bless our bones. Tremble before us. Put their eyes out. O general inimigo não morre. Meus caras aqui estão atirando, tá dando tudo certo. Vou mirar aqui. Chega aqui ou não chega? Acho que não chega aqui. Honor the gods. Que chega ali, chega nos cavalinhos. Aê, tamo ganhando aqui aos poucos. Freedom and glory. Vamos forçar a passagem aqui. Tá matando aqui os cavalos, tá? Tá funcionando. Tá funcionando aqui. Relocate! For the homeland. Pra cá. Maluco, tu não quer. É a porra da oração, cara, que os caras fazem. Não quebra a muralha aqui. Aê, aqui quebrou, esse lado quebrou. Embrace your fury. Time to move. Vem pra cá, vem pra cá. Step, march. Aê, quebrou, não acredito nisso. The gods guide us. Não acredito nisso. Vamos vir direto pra cá. Reto pra cá com os lanceiros. On the move. Blades. E vocês step pra cá. E vocês tudo pra cá. Melhor coisa que faz aqui, desativa essa merda aqui de andar errado. Aí, pronto. Carai. Pra cá todo mundo. Vem pra cá, tanca aqui. Segura os malucos. Acabou a munição aqui. Vem pra cá geral. Pararam de andar por quê, filha da puta? Vem pra cá, reto. Vem reto pra cá. General, vem pra cá. Aqui já era, não vou nem atirar. Quer dizer, vale a pena dar uns tiros, né? Guarda. Guarda a munição agora, mas não atira agora, não. Você também, vem pra cá, guarda a munição. Vocês, vem pra cá. Faz a formação aqui. Ataca esses malucos aqui da clava. Eu vou gastar a zagaia com os caras aqui do lado, né? Vamos lá. Victory beckons. Aqui chega ali. Caramba, é. Tá acertando muito mal aqui porque não tem mira boa. Vamos pra cá. Time to move. Talvez aqui seja melhor pra mirar. Marksman. Esses caras não vieram pra cima não, esses lanceiros? Strike with precision. Fica aqui.
hero of the Twin Rivers. Isso aqui é um espadachim fraquíssimo, né? Vem pra cá também. On the move. Throw now. Joga a lança nas costas agora. Agora sim tá funcionando. Room for success. Embrace your fury. Tem um cimento. Ah, os caras não vêm pra cima não, esses cavalos aqui? We march. Impressionante, né? A passividade dos caras. Vamos lá. Vamos matar a maioria deles. Ó, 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 a velocidade que tá morrendo. Os batedores cimeres. Morre tudo, cara. Muito bom usar esses caras aqui. Beleza, esses inimigos aqui estão paradinha deles aqui, né? Fica aqui você. E você reto aqui. Step by step. E você pra cá. Eu acho que já botamos pra correr gente o suficiente aqui. Vamos lá. Access. Our javelins will tear them open. Vem pra cá você. Vem pra cá você. Stir your legs. Vamos vir pra esse lado aqui. Aquela carruagem lá não vai servir de nada. Ainda bem que eu vou recrutar mais cavalo. Porque aquela porra lá... Toda quebrada, velho. Sério que... Aí, mataram os cavalos aqui. Tinha uns cavalos tentando passar aqui. Aí, morreu. Negócio chato, cara. Faz aqui a defesa. We can do it. We march. I was just starting to have fun. Wall of spears. Arrows of the east. On we go. Step by step. On we go. Uai, do nada o cara chargeou aqui, ó. Louquinho. Break them. Victory beckons. I will never surrender. Aqui a gente tá na muralha escudo, vai charjar. Esses cavalos vão tudo morrer junto com esses caras aqui. Nossa shield wall é do caralho. Guerreiros cimérios todos morreram aqui. Take their heads. Vamos lá. Esses caras não viram a gente, galera. Esses cavalos aqui. Eles deram a volta, mas não viram a gente aqui. Beleza, é nossa. Cidade aqui é nossa, acabou. Time to move. Fight with pride. Bloodshed awaits. Essa rua tem problema de clicar. Eles têm que consertar esses bugs, cara. Tem ruas no jogo que tu tenta clicar, tu não consegue. Get going! Fight with pride! Time for battle! Defende aqui. Blade! Take them! Bloqueamos a investida dos caras aqui por um curto período, né? Ó, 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 voltando aqui. Putz, vai charjar nas costas aqui. Aí é foda, vai botar meu lanceiro pra correr. Ah, correu. Correu também, otário. GG. Ganhamos. Não precisamos nem capturar a praça principal. Aê. Era pra ter sido uma vitória Cadmena, né? Foi uma vitória acirrada. Nossa cavalaria e a carruagem matou bastante. Vamos ocupar. Eu não vou... Cara, espoliar talvez valha a pena, não é? Vamos só ocupar. Maintain discipline inside, soldiers. Shamash has blessed me. Beleza, ganhei comida pra cacete. Destrói esse forte aqui. Comida.
campos de cereais são melhores, não é? Deixa eu ver um negócio aqui. É, campos de cereais são bem melhores. Por que que não é todo prédio que tem campos de cereais, hein? Vai entender. Tem como fazer coisas aqui nesse entreposto aqui. Eu não preciso mais fazer nada divino aqui. Eu vou fazer uma torre aqui porque tá fazendo fronteira com os caras aqui. Melhorar essa região aqui. Aqui em Anigalbaut, eu acho que eu vou desfazer isso aqui. O foda é a satisfação, né? Olha isso. Tributo, evento. Que evento? Ah, o inverno? Mão de obra? Qual que é o evento que fez com que isso aqui ficasse ruim? Ainda não entendi. Deixa eu ver um negócio aqui. Eu acho que eu vou desfazer isso aqui e fazer esse prédio aqui, o Salão de Campeões. Que ou eu faço o campo de agrupamento de nativos, talvez seja melhor. Vamos fazer isso. Desfaz isso aqui. Só porque diminui a produção de recursos da região. I shall bring a new era to the whole world. I shall bring a new era to the whole world. Essa fala é maneira, né? Deixa eu ver. True master of the arts. Dá pra recrutar Pocotó? Tá. Manda embora isso aqui. I need hearty warriors. Pronto, eu vou ter 4 Pocotós com arco. E aí eu vou poder lutar com esses vermes aqui. My allegiance lies. Eu acho que esses caras não vão me atacar. You shall not influence me. Não agora. Aqui tem 6 carinhas revoltando. Eu acho que a Babilônia vai me ajudar. Eu acho que os babilônicos vão vir aqui e vão matar os revoltosos pra mim. I shall bring a new era to the whole world. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Me buffar aqui, vim pra cá. Eu acho que eu posso pegar esse bônus de moral aqui. Ah, tá. O inverno tá deixando o clima severo, agora que eu tô vendo. Eu não tinha visto isso antes. É o inverno que deixa o clima prejudicado. The future belongs to us. Eu não vou recrutar unidade. Porque se eu recrutar unidade... Sound marching horse. Se eu recrutar a unidade, eu vou ficar sem comida, cara. Better than sleeping outside. Vamos entrar aqui. Pronto, entrei aqui. Vamos ficar aqui nessa região aqui, tranquilo. De boa, que eu acho que a Babilônia vai nos defender. Glory to Assyria. E esse cara não me atacou. For I am their savior. Cara, impressionante. Tem uma... Olha aqui. Eles se dividiram em vários filha da mãe aqui pra recrutar. E ninguém me atacou. Eu vou ficar aqui destruindo tudo deles aqui. Devasta. Pronto, acabou com isso aqui. Ó, vem pra cá. Marching order. Ninguém me ataca, cara. Go there. Ninguém faz nada aqui. Ninguém me ataca. Ninguém cutuca ali. Ninguém faz um cutuco na cidade ali. Bom, gerar nova ambição. Ambição de estrategista não é nada mal, né? Eu queria saber o que, que o arquétipo de estrategista faz. Deixa eu ver aqui. Espaço de recrutamento, isso é muito bom. Ah, isso é muito bom. Vamos tentar pegar mais um aqui, tem dinheiro, né? Olha só, faça sua facção ser adotada pela dinastia real. Isso é impossível. Conquiste uma região focada em ouro. A região daqui de cima. Essa região aqui. É focada em ouro. Tá bom. Vamos passar o turno e rezar pra não perder a cidade de Eluha. Porque os caras decidiram não atacar. Isso me deixa puto. Aham. Ganhar consideração com a Babilônia em ouro. Vale a pena. É melhor do que deixar a trama... I am destined to rule. Cara, acho que eu vou mandar esse cara aqui embora, na moral. Não preciso desse exército aqui. Vamos tacar esses caras tudo dentro do forte aqui. E vamos debandar esse exército aqui. Sinceramente.
Ah, não, isso aqui, né? Isso aqui é o negócio dos guerreiros. Isso aqui não é... Fizemos um exército novo sem querer. Fizemos um exército novo sem querer aqui, porque eu confundi os prédios, cara. Vamos subir aqui, vai. Ah lá, o inimigo não ataca. Isso me deixa puto de raiva, cara, na moral. Vamos pegar aqui os bônus aqui. Esse cara não vai querer, mano, sair da cidade pra me atacar. Esse verme vai ficar lá em cima pra sempre. Sempre parado ali. Isso me deixa puto. Não tem bônus aqui pra pegar. Vamos vir cá pra baixo. No próximo turno a gente vai se defender de um possível ataque aqui. Eles vão quebrar o que a gente tá construindo. Eles sempre fazem, né? Vamos vir aqui pegar comida, né? O que eu tinha pego aqui? Movimento de terra, velocidade... Ah, isso aqui é muito bom. Isso aqui é muito bom. Vamos pegar o bônus por ser amigo de babilônicos. Vamos pegar isso aqui. Eu vou ganhar mais comida por estar aliado de mesopotâmicos aqui. E eu vou precisar de comida de verdade agora, né? Quem não precisa de comida e quem precisa de pedra? Carquemi. History will remember. This should be amusing. At least. Eu posso vassalar Carquemi. Olha só. Mas eles estão em guerra com um montão de gente. Até com a Babilônia, foda-se. Não vou vassalar, não. Me dá 4 mil de comida. Eu te dou 2 mil de pedra. Pronto. Agora eu não tô mais passando fome. Obrigado. Se você me atacar, eu vou te destruir ainda, babaca. Eu tenho ação na corte, mas eu não tinha abandonado uma. Vamos pegar aqui construtor de templo. Melhoria de povoado. Não, ou melhoria... Vamos fazer entreposto, né? Vamos fazer aqui torre pra se defender dos caras. Aqui é o seguinte. Deixa eu ver. Eu ia fazer isso aqui, né? Mas que eu não vou fazer isso aqui agora, não. Vamos melhorar a cidade, né? Botar ela nível 4. Cidade de Mari. Vamos fazer pedra. A Babilônia não ajudou. Eu jurava que os caras iam atacar aqui junto comigo. Eles iam atacar os inimigos aqui pra me ajudar, mas ninguém me ajudou, não. Your heartless cause. Vou ter que começar a recrutar então aqui. Everybody has their duty. Ah, tem um inimigo bem aqui parado, é muito burro, né? Eu acho que o inimigo não enxerga, isso é interessante. Eu acho que o inimigo não enxerga que a gente tem soldado na cidade, ele não tem visão. Aí ele desce muito louco dali de cima e acaba se fudendo. The finest hour. Vamos vir pra cá. Take them, feed them, train them. Meus arqueiros são bons, não é? Não preciso trocar ninguém. Acho que tá bom. Eu vou ficar aqui dentro da cidade. Esse cara aqui vai provavelmente cometer o bizarro erro de me atacar. Enquanto eu vejo quais são minhas possibilidades de defesa. Deixa eu ver se eu posso chamar a Babilônia pra mais uma guerra. You are a sight for sore eyes. Deixa eu ver. Entra na guerra contra esses caras aqui, mano. Que eu entro na guerra contra esses... Não, não quero entrar em guerra contra eles, não. Buscar acordo. Eu ainda não posso colocar nenhum personagem meu pra virar herdeiro lá, né? Eu posso colocar um general meu pra ir pra lá. Esse cara tá em exercício? Esse cara tá em exercício? Tá escrito general, não tá escrito que ele tá em exercício. Acho que não é uma boa ideia. Stay strong and tall, Assyria. Não é uma boa ideia.
Deixa os babilônicos na deles. Eu não quero que os babilônicos morram. Deixa eles lutando na deles ali. Quando eu tiver um filho, eu mando um filho meu pra governar a facção deles. E aí eu consigo o que eu quero. Eu consigo que eles entrem na guerra do meu lado. Aqui é o seguinte, tem um fraco aqui, um cara aqui. Aqui não tem ninguém, aqui tem um maluco. Eu vou ter que tomar a cidade de Tuspa. Tem uma... Caramba, olha isso, cara. Esses caras têm uma terra gigantesca aqui em cima, velho. Esses inimigos aqui são capeta, cara. Não vai ser fácil lutar contra esses caras aqui. Vamos ter que passar o turno de novo. Esse terreno aqui é uma merda, cheio de montanha. Não tá fácil avançar nesse lugar aqui. Vamos passar o turno aqui e rezar pra não perder a cidade. Olha, Karkemi quer ser vassala. Ah, cara. Eu poderia vassalar o cara. Ele ia virar meu vizinho aqui. Ele tem duas regiões aqui. Mas eu ia ter que entrar... Vamos vassalar, vai. Pronto. Ele agora tá em guerra contra os meus inimigos. Beleza, pronto. Eu tenho um vassalo. Uhul. A Babilônia quer casar um general. Eu não posso casar um general meu, desculpa. Não agora. Eu vou casar depois. Os Lulubi viraram vassalos da Babilônia? Isso é bom! Ok! Perfeito! Olha só, os caras desesperados atacaram aqui. Vitória acirrada. Ainda bem que eu movi o cara pra dentro da cidade aqui. Pra evitar essa revolta aqui. My might swells. I do this for Assyria. Aham, moral. Os caras aqui estão enclausurados aqui, não vão sair, né? Beleza. Eu vou ter que acabar com vocês do jeito mais difícil, então. Olha, com a vitória da Babilônia sobre os nossos inimigos ali, isso muda tudo, né? Eu não preciso mais continuar avançando que nem um idiota pra cima dos caras ali, né? Acho que eu posso até desfazer esse exército aqui. Não vou mais usar esse exército. Adeus. Diminui até o grau administrativo. Esse exército pequenininho aqui já foi também, tchau. Pronto. Caramba, que sorte, hein? Daqui a 3 turnos eu vou me tornar imperador, provavelmente. 467, eu tenho o suficiente já. Bag of gold or bronze blade. Vamos vir aqui. Cara, é vassalo da Babilônia, mas será que eles vão me atacar? Tem sempre esse risco, né? Será que um dia esses caras vão me atacar? Vamos vir aqui. We must go there. Vamos vir aqui na guarnição, vamos tacar tudo que é pelego aqui. Vamos lá. Ó, entra aqui. Entra aqui. Machadeiros acadianos ficam. Entra aqui. Pronto. Diminui muito o custo agora do exército. Nosso custo agora tá bem menor. Vamos vir aqui agora. Vamos pegar os bônus aqui. Eu vou descer o rio, provavelmente. E vou, na real, vou subir o rio, né? Vamos vir pra cá. Acho que é a melhor coisa que eu posso fazer. Subir o rio pra matar os caras aqui em cima. Explore the region. Por aqui não dá pra descer a merda do rio, mas por aqui... Eu vou avançar pela terra dos outros, não tô nem aí. Tomorrow is a day too. Agora só tem dois exércitos, né? Ninurta e o outro aleatório ali. O Ninurta não para de upar de nível. Que isso, Ninurta? Pega aqui nível 12. Espada curta egípcia, rapaz. Tô ganhando uns presentes bons.
Vou pegar bônus com a religião aqui. Bless us, hallowed patron. Eu não vou tomar Haran em essas regiões ainda, porque os caras estão causando muito problema aqui, os vizinhos. I fight for Hati. Cara, Carquemia é inútil, né? Ela nunca tem um exército que funciona e ela é sempre destruída cedo. Eu me lembro de jogar com os hititas várias vezes e Carquemi sempre era devastada por alguém. Os caras nunca strength, ajudavam. Honor, discipline. Vamos fazer o seguinte aqui. Tá na hora de começar a apelar, galera. Recruta essa carruagem aqui. I seek strong warriors. A carruagem de fogo Mitami. É, Mitani é a carruagem que eu vou estar usando aqui. Eu vou mandar... Eu não sei se eu mando a cavalaria embora, sinceramente. Ela é muito boa. Ela tem um bônus de investida do cacete. Eu acho que eu precisaria voltar e recrutar unidades novas, mas isso não vai acontecer. Eu não vou conseguir voltar agora. Eu tenho que continuar com o que eu tenho aqui e destruir essa cidade inimiga aqui. Decreto disponível em Balihu. Ah, é, o Vassalei. Satisfação, né? É a melhor coisa que eu posso fazer aqui. Permuta com Emar. Esses caras não tem nada, né? Esses caras precisam de tudo. Tá todo mundo pobre. Pera aí, então. Deixa eu ver aqui. Bronze, não. Deixa eu ver o que eu posso propor pra vocês aqui. Deixa eu ver. 50. Vamos lá. Caramba, não vai dar pra conseguir comida. Aí, pronto. É bom que eu mantenho eles longe de mim. Eles não entram em guerra comigo e fica tranquilo. Daqui a 3 turnos a gente vai virar rei e eu vou poder vassalar uns vermes aí. I should enter the trading business. Agora sim. Agora a região de Karhat tá bem... Tá bem desenvolvida aqui. Melhor aqui. Ou melhor aqui primeiro, não? Não, deixa assim. Não inventa, não. Unidade boa ou pedra? Unidade boa, né? Mari tá sem unidade boa. Cara, essa ambição aqui eu não sei fazer. Conquiste uma região próxima ao monumento de ponto de referência. Eu acho que tem que ser região babilônica, né? Eu acho que se eu destruir esses inimigos aqui, esses Tajanat, eu consigo fazer a quest que o jogo manda aqui. Eu acho que eu vou ter que matar esses caras aqui, esses malucos de camelo aqui. Logo, logo. Já, já a gente vê isso. Quando eu me tornar rei e destruir esses caras aqui em cima, a gente vê o que a gente faz. Porque por enquanto não vai ser fácil, não. Tá bom, oferta deles. Ouro e pedra por bronze, eu aceito. Strength shall carry the day. Protector of Assyria. De novo, os caras mandaram um maluco aqui pra quebrar o que eu tenho. Isso é, eu do lado do cara, ele quebra aqui. I will not hold back. Vamos matar esse verme aqui. Cara, esse episódio é só um jogo de espera, né? Porque tomar a cidade dos caras tá quase impossível aqui, ó. 20. Olha o que o cara tem aqui, mano. 20, 18. You shall not influence me. Caralho! O cara tá fazendo Doom Stack ali pra me matar. Nothing passes me by. That is our goal. Ele tá recrutando, ele tá fazendo vários Doom Stacks ali. Vamos ficar aqui. Emboscando. Talvez eu consiga destruir. Set a small surprise. Uma ou duas unidades. Ou eu faço o seguinte, eu fico aqui em atitude de acampar. Make camp. Vamos acampar aqui. Se o inimigo me atacar, eu vou lutar contra todos os Doomstacks dele ao mesmo tempo. Babilônia. I am fortunate to be on Assyria's good side. Eu não quero dinheiro, Babilônia. Quer dizer, eu não quero tanta comida de vocês. Eu quero só o necessário. Yes. Pra sobreviver. Only the necessary. Depor. Esse cara quer depor o maluco da Babilônia. Se eu ajudar, não vai dar em nada. Tá, eu vou... Watching crops grow is não deu more em nada. Tipo, eu botei pra ajudar pra ganhar bônus com outro cara ali. Deixa eu ver. Mais mão de obra e menos influência. Isso aqui ajuda. Faz aqui mais bronze.
Agora sim, cara. Agora a fornalha tá acesa aqui. Agora... agora tá vindo um dinheirinho bom. Bom... True master of the arts. Esse cara aqui com um exército pequenininho pode vir pra cá, pra cima, me ajudar. Vou ter que atropelar esses... ah, cara, isso aqui me deixa puto, olha isso. 28%. Se eu vier pra cá com... porra! Se eu vier pra cá andando é... menos do que 28. Negócio chato, mano. Pronto, sobrou bastante. Vamos vir cá pra cima. Aí eu vou poder vir pra cá e ajudar o Ninurta nessa província aqui. Se eu tomar Haran... deixa eu ver. Hati... caramba, aqui é de... aqui já é o Império Hitita, maluco. Aqui já é Hattusha. Vamos ver se vale a pena fazer um segundo exército lá embaixo. General nível 7. Tem uns generais que já estão disponíveis pra recrutar aqui. Eu preciso tomar essa região aqui, ó. Nudima e Haradun, essas regiões aqui. A Babilônia tá tretando aqui bonito com os caras. Eu acho que eu vou ajudar aqui. Vamos lá. Em Mari não é uma boa ideia recrutar. É uma boa ideia recrutar em Supra. Não, peraí. Supra é meu, carai. Eu vou recrutar aqui em Duara. Carai, não. Aqui. Vamos ver. Vou ter que montar um exército novo. Não adianta. Ficar parado não vai rolar. Tem algum general que eu já tava usando? Pera aí. Todos estão vindo nível alto por causa do prédio. Eu não sei qual general é o melhor general. Agora eu tô em dúvida, cara. Qual general é o melhor general aqui? Pelo nome eu não reconheço. Eanazir. Deixa eu ver aqui. Esse aqui. Esse aqui. Pronto, esse general aqui é bom. I shall bring a new era to the whole world. Deixa eu ver. Pronto, definitivamente esse bônus aqui é o melhor. Esse cara aqui tem uma carruagem ruim. Trovão sobre rodas é melhor, vamos colocar ela. A armadura dele é ok. O resto é ruim. Eu queria que o general viesse com a comitiva dele, né? Mas nesse total hora aqui não acontece isso. Se eu fizer um exército pequeno, hein? Bem pequeno. Acho que é a melhor coisa que eu faço. Um exército pequenininho. Pra poder tomar essa cidade de Haradun aqui, que é pequena. Depois eu vou descendo e vou melhorando esse exército aqui. Vamos lá. Tá na hora da verdade, hein, galera? Será que se eu fizer aqui o acampamento, eles vão me atacar ou eles vão ficar na cidade? Vamos lá. É agora, galera. 20. Ó, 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 ó. Filho da puta! Filho da puta! Filho da puta! Ah, cara, não! O cara não me atacou, não! Vai, Ninurta! Bora lá! Mano, isso me deixa muito puto, cara. O cara não me ataca. I will crush you. O cara, ao invés de me atacar, ele ficou indo pra lá. Ah, porra! Vamos lá. Olha isso aqui, cara! Ah! Que merda! É um Doomstack, cara. Isso me deixa puto, velho. Vamos lá. Eu vou vir pra cá com as carruagens. Vamos dar a volta. Death comes for our foes today. On the move. Cavalinhos pela floresta. Eu tinha sentido falta de cenários assim, com árvores. Conforme a gente vai chegando na província do Império Hitita, vai tendo montanhas e árvores aqui, né? Noble warrior and champion of Assyria. Follow warriors. Ashur, shield us from their stones. Get to there. Go now. Move order. Essas droga. Eu tô viajando aqui. Essas carruagens aqui, eu tava pensando em ir pra cima, mas ainda assim a gente vai morrer, né? Ainda assim a gente morre se a gente for pra cima igual um idiota aqui. Vamos vir pra cá. Aqui não tem pra onde correr. Aqui o inimigo não tem pra onde ir. Agora que eu tô vendo. Mesmo que ele corra aqui pra cima da montanha, ele vai morrer.
Vamos lá, vamos atirar aqui, né? Caramba, tá morrendo todo mundo. As carruagens estão matando todo mundo aqui. Shift out. Cross over there. Corre pra cá agora. Os caras estão vindo pra cima. Corre pra floresta. Corre pra floresta. Ô, filha da puta, obedece. Corre pra... Ah, o cara parou do nada. A carruagem parou de correr. Aí, tá matando todo mundo aqui. As carruagens Mitanni vão ajudar a fazer o inimigo correr quando ele não quiser ir embora por causa de moral, né? O fogo vai ajudar a fazer o cara fugir. Mano, esse cara tá... Ah, cavalaria, filha da puta. O cara tá, tipo, parado aqui, mano. É um idiota. Vem pra cá. Vamos vir pra cima aqui. Embrace your fury. Time to move. Chariots. Fight with pride. Give it your best. Go now. Spearmen. Beleza, botão pra correr aqui. Sem a necessidade de... No hesitation. De ficar lutando toda hora aqui. Ah, aqui meu cavalo meio que ficou preso, né? Vamos correr pra cá. Follow warriors. Spare the horses. Look at them limping. Step by step. Victory is not possible. Set forth. We march. Yeah. Our enemies await us. Cross over there. Acho que não tem mais o que fazer agora, né? Strike with precision. Eu até posso atirar aqui. Vamos pra cá. We won't miss. Time to move. Let's fly. Move order. Attack Hunter. Battle calls me. Shift out. We must retreat. Agora sim. Tudo isso pra não perder a unidade importante, hein? Esses caras vão tudo morrer aqui. Give the order. Meu cavalo morreu ou fugiu? Já tava na hora de trocar aquele cavalo mesmo. Acho que acabou aqui, galera. Não tem mais o que fazer. Noble warrior and champion of Assyria. Vamos vir pra cá, pra esse lado. Eu vou atrás do general deles agora. Pra não ficar perdendo tempo aqui. Gods bless our bow. The gods have turned from us. Run for your lives! I'm getting out of here. Defeat is for the weak. We survive another day. Follow okay. Atropela esse verme. Isso me deixa meio bolado, tipo, exércitos fracos pra caralho, ao invés de atacar e juntar os 20 stacks um no outro, e fazer um ataque, o cara fica de palhaçada, saqueando. Cara, isso me deixa com uma raiva, velho. Eu tive que ficar esperando o cara fazer o exército inteiro, achando que o cara ia me atacar, daí pra eu poder emboscar a cidade, né? Fazer o cerco bonitinho. O cara não ataca, velho. É, destruiu o meu entreposto. Ai, babaca. É sempre assim.
Beleza. Incontestável. Aê, cara. Chato pra cacete. Vamos curar aqui. Lessers deserve less. Pelo menos esse lugar aqui tem sido um bom farm de XP, né? É, eu não tô conseguindo fazer o verme me enfrentar, mas tá sendo um ótimo farm de XP essa região aqui. Deixa eu ver. Munição pra infantaria de projéteis. Punho cerrado, pronto. O inimigo não pode bater em retirada e eu não posso bater em retirada quando atacado. Fight! Yes! Isso vai ser bom pra gente explodir esses caras aqui. Great is Assyria and his martial traditions. Ok. All answer to me. Eu poderia descer aqui, chegar na região de Wash, não sei o que, e recrutar unidades novas, mas vamos ver aqui. Prática de tiro, torres de tiro. Eu vou pegar prática de tiro para poder recrutar unidades melhores. What now? Esse exército aqui de 20 babacas aqui, mais os 5 aqui, vão dar trabalho, né? E se eu viesse aqui e destruísse isso aqui, hein? Acho que não vai rolar. Eu não vou conseguir chegar aqui rápido. Será que eu consigo? Em 2 turnos. Tarará, vem pra cá. Cara. Ele consegue andar daqui pra cá? Não consegue. Ele consegue andar daqui... Vamos ver aqui. Ele não consegue tomar a cidade em 2 turnos. A cidade de Eluha. Será que seria uma boa? Tipo, uma tática bem napoleônica, né? Entrega esse território aqui pro verme. Desce aqui. O foda é que não vai dar pra recrutar no turno que eu descer. Aí é foda, né? Resist me and you will die. Vamos vir pra cá. É uma estratégia bem napoleônica, né? Vem pra cá. Finge que o cara vai tomar a cidade pra ele, né? Quando ele vê que não tem mais ninguém ali, ele vai tentar atacar e vai se ferrar. Eu não vou fazer mais acordo com esses invasores aqui, vamos fazer só com a Babilônia. A Babilônia tá querendo... Aí. Diminuiu o tanto de comida que a gente ganha. Nossa comida agora tá subindo, hein? Construções disponíveis, a melhoria de comida aqui... Revolta nessa região aqui. Eu consigo impedir revoltas aqui. Não tem problema. Deixa revoltar. I shall bring a new era to the whole world. Esses caras aqui de camelo não são os caras aqui. São. Caramba, que viado! Eu vou ter que tomar essa capital dele aqui. Eu não vou precisar tomar a capital dele, tá? Mas é interessante que o cara tá ali do lado. Problema, cara. Se eu vier pra cá, não vou poder recrutar o que eu quero, né? Esses prédios aqui... Até que dá. Vamos vir aqui, vai. Oh, carai. Vamos vir pra cá. Aí a gente toma essa força de guarnição aqui deles. No próximo turno eu já vou me tornar o rei supremo babilônico. I see comrades with vision. Guerreiro de clava acadianos. Clavas vão ajudar muito a quebrar a armadura dos caras aqui. Coisa que o meu exército não vai ter. Vamos lá. Depor. Não tem como ajudar, irmão. Vou ajudar não, não vai ter como. Complicado. É, riqueza. Vai ser foda, hein? Completar essas quests aqui. Deixa eu ver se tem mais uma. Faça a facção ser adotada de novo. Essa daqui parece melhor. Belicioso ou expansão. Controlar povoados. Pronto. Como eu vou invadir essa região aqui, eu vou conseguir tomar essa região dos caras e eu não vou ter problema. Agora eu tenho 3 missões pra fazer. Conquiste uma região próxima ao monumento e ponto de referência. Já era. Essa aqui eu não vou conseguir fazer nem ferrando, cara. Tá difícil. Vou ficar com ela por o máximo de tempo que eu conseguir, mas eu não vou conseguir fazer ela, não. Marching order. Não dá pra... chegar no lugar que eu quero agora. Complicado. Vamos vir aqui. Where this leads. Vamos ficar próximo o suficiente, né? Ai, vamos passar. Vai ter revolta, mas tá tudo bem. Opa, pera aí.
I shall bring a new era. Quase que eu esqueci do exército aqui, cara. Sacanagem. Vamos vir aqui nessa região aqui. Deixa eu ver. Dois turnos. Pega isso aqui. Manutenção. Pronto, tô próximo. Esse exército aqui vai ser capaz de se defender desses caras aqui. Na hora que eles descerem aqui pra encher a porra do saco, eu vou estar com esse exército aqui pra defender. Eu tinha me esquecido desses caras aqui, hein? Ainda bem que eu me lembrei. Vamos lá. Olha só. Tuana tá em guerra com Karkemi, que é minha aliada. Eu saio em defesa de meu vassalo ou não? Eu acho que eu vou participar. É agora, galera. É a hora da verdade. Oh, cara! Ao invés de atacar, ele invadiu o território ali. Aê! O rei do universo. By the will of the gods, you are chosen to reign over these bountiful lands. Along the mighty rivers Tigris and Euphrates. To become a leader of man and beast. A true king of the universe. O verdadeiro rei do universo, galera. Conseguimos. Eu vou perder uma ação na corte porque eu não tô com vontade de fazer nada agora. Bag of gold? Seguinte. Or bronze blade. Estamos em paz com todos os merdas aqui. Vamos ver o que, que dá pra fazer. Eu tô com 493. Eu sou o rei do universo. Vamos lá. Agitar a população, competência, inspirar tropas, suborno, trabalho de corveio. Olha. Vamos pegar isso aqui. Eu não tenho o bônus de anexação que o rei da Babilônia tem, né? Quer dizer, que as outras facções têm. Aí eu posso agitar a população e fazer alguém entrar em guerra. Vamos lá. Competência, deixa eu ver. Suborno pra poder subornar o exército dos outros. Trabalho de corveia e competência. Perfeito. Vamos ver se eu consigo vassalar a Tura. Everybody. I do not like you. É, ele não gosta de mim. Eu destruí o exército dele, ele me odeia. Quem é que aceita ser vassalado por mim? Bag of gold? Or bronze blade? Ninguém vai aceitar ser vassalado por mim, não? Nem Babilônia? Are you ready to hear? Deixa eu ver se eu tenho algum filho na idade de ir pra lá. Ainda não. Cara, essa campanha tá meio que rápida, né? Essa campanha não tá... Quer dizer, não é que ela tá rápida. Essa campanha não tá na velocidade que a gente sempre joga, né? Deixa eu colocar essa armadura aqui em mim pra não morrer. Eu não vou colocar nenhuma carruagem Luninurta, que agora a gente não tá mais em guerra civil. Não precisa mais de armadura. Não precisa mais de carruagem poderosa pra ir. Acho que tá tudo bem agora. Vamos descer, fazer um novo exército e lutar contra a Tuana, que deveria estar aqui na região e não tá, por algum motivo, né? Alguém declara guerra contra você estando do outro lado do mundo. Isso não faz sentido. The battlefield awaits. Se quer exército ou aliado pra brigar, eles têm. Ok, acabou.
acabamos com a revolta. Agora já estamos prontos para descer e acabar com os nossos inimigos do deserto. We want a fair victory. Everybody has their duty. I need hearty warriors. Unidades hititas? Será que seria uma boa fazer um exército de arqueiros hititas misturados com arqueiros convocados de Ashura? Eu acho que eu não vou convocar nada aqui. Vamos pegar só espadachim com o escudo aqui. Ou esses escaramuçadores são legais também. Acho que eu não vou recrutar nada. Esse exército aqui vai ser um exército de defesa. E se esses caras inventarem de tretar comigo, eu vou atacar eles. Essa região aqui com pedra eu não tô nem aí. Eu vou focar na Malidia, que é aqui do lado. Senão os meus inimigos eles vão conquistar a região aqui. Acho que eu vou atropelar aqui o território dos caras, não tô nem aí, velho. Atropela tudo sem medo. Vamos lá. Master of all. Chegou a hora, galera, de trocar os nossos exércitos. Vamos mandar embora todo mundo aqui. Are these the finest? Que não presta. Manda embora geral. Eu vou mandar embora as carruagens, provavelmente, também. Deixa só a carruagem Mitanni. Deixa eu ver. Manda embora esses lanceiros. Nossa, cara. Strength. Eu vou poder fazer um baita exército. Manda embora esse cara aqui também. Eu vou deixar esses malucos elamitas aqui. Deixa eu ver a diferença deles pros caras aqui. Pera aí. A warrior spirit is a must. Os assaltantes de Kalu são mais fracos do que os elamitas. Então fica os elamitas. Deixa eu ver. Recruta dois lanceiros aqui. Por que eu não posso recrutar muita unidade aqui, cara? Tá faltando aqui no recrutamento. Já sei o que que é. Eu já sei o que que é. O prédio de recrutamento não tá aqui. Então tem que recrutar aos pouquinhos. Beleza, começa a colocar aqui as paradas aqui. Quando eu chegar aqui, eu vou ter a coisa mais importante, que é a manutenção de unidades e bônus para carruagens aqui. Vamos lá. The future belongs to us. Esse cara aqui, essa província aqui, tem uma guarnição até que forte. Não vai dar para fazer o que eu quero aqui. I am destined to rule. Maldição, hein? Vamos ver. What a terrible day. Assaltantes acadianos. No próximo turno a gente ataca esse verme aqui. Essas ambições aqui estão horríveis de conseguir, hein? Tomar território também não tá rápido aqui nessa campanha. Vamos ver se eu consigo fazer mais aliança defensiva ou pacto de não agressão. I take care of problems. Rest your spirit. Mas esse cara é amigo da Babilônia. Vamos lá. Pacto de não agressão, vamos ver. The future. Eu preciso ser amiguinho dos vizinhos. 10,000 correct. Não, vocês eu vou destruir. Não adianta. Esses aqui do lado, eu não sei. Everybody eu quero muito brigar duty. Com... The future belongs to us. We must be ruthless. Eu quero muito brigar com os hititas, mas não agora. Ó, esses aqui. I don't trust a word out of your esses aqui mouth. Eu vou fazer amizade porque eles são inimigos dos caras que eu vou... Eles são amiguinhos dos caras do deserto. Very well. Então eu vou precisar tretar com esses caras aqui. Se eu acabar fazendo besteira, eles acabarem se voltando contra mim. Together. A Babilônia já tá tomando a região aqui. Ou não. Acho que eles estão até em Everybody paz, né? Has their duty. Depois eu vejo isso. Ai, cara, finalmente. Recrutar um exército novo. Universal King. Talvez seja uma hora de desfazer esse prédio aqui. Mas depois eu vejo isso. Fazer um prédio de recrutamento nível alto. Fazer esse prédio aqui, ó. Esse prédio aqui que ficou faltando, né? Esse prédio aqui era o prédio que eu devia ter feito. Mas tá tudo bem. Não é que esse prédio aqui de recrutar general seja ruim, né? Mas definitivamente o de recrutamento seria bom. Seria bem melhor. Vamos passar. Vamos voltar a pegar os bônus aqui. Por que nossos aliados não estão atacando ninguém? Traverse this ground.
De vez em quando eu fico impressionado com a capacidade de nossos vassalos. Eu tô sem bronze. Vamos ver se eu consigo botar... Eu vou reivindicar essa posição aqui. Colocar um general meu aqui. Vamos fazer mais ações na corte aqui. Eu preciso tirar, né, uns caras aqui. Ah, eu já gastei a ação. Agora já era. Ninrud. Bronze. Definitivamente. Asalt. Legitimidade. Impossível cumprir acordo? Uai, por quê? Eu fiquei sem madeira, por quê? Diplomacia tá tirando toda a madeira que eu tenho? Sério? Ah, eu fiz dois acordos com a Babilônia. Desculpa, Babilônia. Pronto, faz um acordo só, então. Peço perdão. Vamos lá. Vamos melhorar aqui os arqueiros dessa região aqui. The finest hour. The finest hours. Vamos lá. Todo mundo vai entrar em guerra com esses caras aqui. Guerra com... Pera aí, jogo. É traição? Ah, tô nem aí, velho. Não vai ter problema. Vamos lá. Isso não vai mudar a minha postura tanto assim, né? Provavelmente mudou pouquinho. Deixa eu ver minha postura diplomática. Eu sou idôneo ainda, né? Tá tudo bem. Esses caras aqui não recrutam. É sempre uns exércitos ruins que fica aqui nessa província aqui. Vamos... Vim com esse cara aqui. Explore the region. Yes. Warriors, heed a serious call. Eu já recrutei dois lanceiros, tenho quatro arqueiros. É melhor recrutar dois cavaleiros, né? Summon your best. O foda é que eu vou ficar deficiente em bronze agora. Vamos vir aqui. Quem não precisa de bronze e quem precisa de ouro ou pedra. I am destined. You are a fanatic with delusions of grandeur. Ô, louco. O cara me chamou de fanático com desilusões de grandeza. Eu vou querer todo o teu bronze, meu nobre. Vamos lá. Pronto. Não tô mais deficitar em absolutamente nada. Surrender or die. Eu não sei se eu buffo esse exército aqui. Acho que seria uma boa buffar ele, né? Vamos buffar essas tropas aqui com o bônus da facção. Isso vai ajudar pra caramba, gente. Olha, unidades da alta guarda real. Caramba, mano. Arqueiros e titas. Tem umas unidades aqui muito boas de Karkemi. Arqueiros, veteranos, elamitas. Acho que são tudo ruim aqui, né? Vamos pegar um só. Um arqueiro elamita só. Vamos passar. Opa! Peace. Os gregos estão todos se matando. It's a delicate balance. Karkemi quer pedra? Ótimo. O cara quer casar... Ah, uma filha dele vem pra cá? Que é isso? Ah. Eu vou aceitar. Pronto. Olha só, cara. Atacaram a gente. Será que dá pra ganhar? Será que seria muita burrice nossa? Derrota valorosa. Esses caras são horríveis. Essas unidades são boas. Vamos recuar. Retreat, man. Puta merda. Juntou um exército no outro, cara. Como é que faz agora?
Caralho, tinha um exército só. Puta merda. Tinha um exército só, juntou dois. Aí não, né? Ah, cara. Não, cara, não, não. Vamos cair atirando, né? Agora que eu tô vendo, galera, olha isso aqui. Corações selvagens. Os povos do deserto, nômades, eles têm um bônus do caralho aqui, cara. A gente vai perder essa batalha, não é porque eles estão em números, maiores números, é por causa do bônus nojento deles aqui. Esses caras estão com um dano do cacete aqui. Vamos lá. Cadê eles aqui? Vamos vir pra cá. Eles nunca vêm pro caminho, né? E sempre estão no lugar errado, os inimigos. Beleza. Eu não sei se esses caras vão vir. Olha esse camelo pesado. Cara, como que eles já tem... Como que eles possuem essas merda aqui, cara? Olha isso, cara. Ai, caralho. É por isso que a gente vai perder, velho. O cara já possui os camelos pesados aqui, cara. Eu vim humilde. Eu vim humilde pra cima dos caras. Esse cara tem camelo pesado, esse cara amussador pesado. Aí é complicado, aí não dá, velho. This heat's too much. Eu acho que lutar na lama contra eles é a melhor coisa que a gente pode fazer aqui. Eles vão vir pra cima, né? Agora que eu tô vendo, né? Ah, filho de uma égua. Vamos vir pra cá. Eles não vão vir. Eles não vêm, galera. Disparo arqueado. Vamos mirar nesses zagueiros aqui. Não pega, né? Jogo desgraçado. Não pega. Agora pega, agora pega, agora pega. Ah. Vamos vir pra cá. Nothing can stop us. Complicado isso aqui, hein? Embrace your fury. Complicado, hein? How much longer can we fight? Vamos vir aqui. Maluco, começou a luta, começou a travar. Bizarro. Fight with pride. Vamos vir pra cá. Step by step. Eu tô matando esses caras aqui. Não vai ser difícil. Charge as costas aqui. É aquilo, é... Ganhar não é possível. Mas é possível dar um charge aqui e levar uns caras comigo, né? Ó, nosso charge deu muito mais dano no general. Vamos vir pra cá. Pronto, mira aqui. Cacete, vamos lá. Tudo na lama. Os caras tudo sujo. Nosso charge. Aê, botamos pra correr aqui. Aqui nossos arqueiros estão matando aqui. A gente vai perder, mas a gente vai levar uns caras junto aqui. Vamos lá. Estamos ganhando aqui. Take their heads. On the move. Victory beckons. We must retreat. Marduk has abandoned us. I'm not safe here. Full quivers.
Aê, morre todo mundo logo. O general não vai morrer, mas eu posso tentar dar uns tiros aqui e acertar ele, né? Será que consigo matar o cara aqui? Acho que vai ser impossível, mas vamos tentar. Ó, tá acertando aqui, hein? Tá mirando no general aqui, tá pegando. The gods guide us. On we go. Understood. Ah, botamos um general pra correr. É uma pena que a gente vai perder isso aqui, mas já é. Seguramos o máximo possível já. Vamos matar esses camelos aqui. Ó, o dano foi alto aqui. Ah, botaram a gente pra correr. Já era. Foi uma boa luta. O jeito vai ser descer com o meu exército principal e quebrar todo mundo na porrada. Foi acirrada, não foi ruim. Filho de uma égua. Eu só vou morrer porque o cara me atacou com dois exércitos bons, né? Nothing less than perfect. Beleza, de prontidão pro serviço, general aqui. Diminuir um pouco a para. Grande monumento. Ô, louco. Ah, porra. Isso é coisa lá no Egito, não tem nada a ver com isso. O jogo me falando, negócio do Egito. O que eu tenho a ver com isso, cara? O jogo me avisa que estão fazendo um grande monumento no Egito, cara. O que eu tenho a ver? Vamos lá, vamos colonizar aqui. I shall bring a new era to a região da Malídia. Smite them to smithereens. Isso vai nos dar uma nova capital. Take perfeito. Deixa eu ver. Trabalho de corveia. Uai. Tem que ter mão de obra nessa merda? Uai, não dá pra colocar nível 2 aqui não? Ah, tá de sacanagem, né? Deixa pra lá, então. Tem que ter a mão de obra, senão não tem como fazer isso aqui. Vamos lá. Vou botar influência aqui, né? Pilar aqui de legitimidade. Everybody has their duty. Perfeito. I will listen. I promise no more. Fine. Deixa eu ver. Corte. Welcome. Eu tenho que depor court. Alguém. Esse cara tá my tentando me sabotar. Quase se fuder. Mari. Já tá na hora de dar upgrade em Mari, né? Chegou a hora. Revolta iminente. Sério, é? Aqui do lado? Aonde eu justamente coloquei pra não ter revolta, cara. Tá bom, vamos ver aqui, ó. Vamos sabotar aqui, ó. Pronto, vai. Agora essa região aqui vai ter revolta. Vamos diminuir a ordem pública aqui. O cara quebrou aqui o negócio aqui. É um desgraçado. Melhor aqui. O Ninur tá upou de nível, porque esse lugar aqui da XP. King of the Universe at last. Manutenção, olha. Vamos ter que pegar bônus com religião ali. Se eu puder chegar aqui nessa região, eu pego bônus. Se não, acho que eu vou só ignorar os inimigos ali em cima e vou descer pra esses caras aqui, né? Warriors, pra Tulu, essa região aqui. Acho que é a melhor coisa que a gente faz. A pior coisa que pode ter acontecido com a gente foi terem destruído nossa cidadezinha ali. Strength, honor, eu já tenho os discipline. 3 cavalinhos. Vamos recrutar mais 2 lanceiros. Gather more warriors. Depois, deixa eu ver. Eu posso mandar embora 2 arqueiros aqui. Tchau. I see. E eu vou estar recrutando 2 demolidores assírios. Isso aqui eu não vou conseguir fazer. Eu já aceitei o fim. Vamos recrutar aqui na região de Mari uma unidade, um exército novo. Porque tá próxima da cidade dos outros, né? Tá próximo de Haradun. Então, provavelmente, Mari é muito mais fácil de manter, de defender, do que a outra cidade ali. Escudo de bronze pesado, pronto. Vamos lá. Guerreiro.
Pega os bônus aqui bons de recrute. Aí sim, hein? Agora sim, cara. Agora sim, cara. Vamos pegar aqui dois aliados vassalos aqui. Vamos fazer um exército aqui do nada. Brotar um exército do nada aqui, ó. Você. Ó. E arqueiro veterano Elamita. Perfeito. Esse exército aqui brotou do nada. Vai ser o exército que a gente vai usar pra matar esses caras aqui que destruíram a gente aqui. Esses fudidos aqui do Camilo aqui. Caralho, que raiva, mano. Dá muita raiva morrer pra esses caras. Vamos passar. Deixa eu ver. Isso aqui de controlar a região focada em ouro eu não vou conseguir. Essa grande ambição eu também não vou conseguir. Acho que eu vou jogar fora isso aqui. Descarta essa daqui. Pronto. Pega outra. Ah, isso aqui eu tenho. Consegui unidade. Beleza. Na hora, ó. Completou na hora essa porra. Vamos lá, vamos passar. Olha isso. Nosso vassalo foi atacado aqui. E eu tô defendendo ele com um entreposto aqui, cara. Caramba! Vitória acirrada? Ah, não tem por que lutar, né? Caramba! Nossos vassalos estão servindo pra alguma coisa. Eu ainda tenho ponto com o deus Ninurta, né? Vamos vir aqui. É o seguinte. Vamos emboscar esse cara aqui que a Babilônia vai nos ajudar no cerco. Vamos lá. Sounds important. No. Engage the enemy. Babilônia tá aqui do lado, eles provavelmente vão ajudar no cerco a cidade aqui. Eu vou contar com isso, do contrário, a IA é mais estúpida do que eu esperava. Se eles... Cara, eu vou ficar muito puto. Se eles não emboscarem, eu vou ficar com um ódio mortal, na moral. Construtor de templos, beleza. Melhora aqui o povoado aqui, nessa região. Influência aqui, porque esse lugar aqui vai ser... Eu vou demorar a converter esse lugar, né? Aqui em Azalt, eu acho que eu preciso de ordem pública, né? Eu vou fazer um... Não adianta. O que que dá ordem pública aqui? Eu vou fazer esse forte aqui. É o jeito aqui. Bag of gold or bronze blade. Beleza, dominei o território aqui. Acho que eu vou descer pra Haran agora. We set off now. A Malidia é nossa. A Haran vai ser nossa agora. True. Não agora, né? Daqui a pouco. E aí eu vou poder brigar com o Karkemi de novo, que nem eu briguei antes. Resist me and you will die. Ó os caras aqui. Death to you, Kainite. Vamos acabar com esse verme aqui. Adiós. You are the pride of a city. Vou pegar o bônus por matar eles. Eu espero estar fazendo um serviço público aqui contra esses caras aqui. Eu acho que eu já posso invadir a cidade de Tulu. Deixa eu ver aqui. 21, tem uma guarnição merda ali. A guarnição dos caras não deve ser muito forte. Tá lá no inferno a guarnição, cara. Ah, mano, esse jogo me deixa puto, cara. Onde a guarnição tá, galera? Será que eu consigo fazer um cerco? Vamos ver. Oh, porra, olha a volta que tu tá dando também. Vamos vir aqui. Praise the Syria. I will not hold back. A guarnição deles é ruim. É ruim. Dá pra ganhar isso aqui. Vamos lá. Dá pra ganhar isso aqui. Walls will not save. Eles vão atacar a gente no próximo turno, como sempre. E a gente vai se defender deles, como sempre, e vai ganhar. Vamos passar aqui. Vamos ver se a Babilônia ajuda. Aqui não precisa. Vamos ver se tem um filho na idade adulta. Ou uma filha. Não, por enquanto não. Vou passar. Ó, o cara. Biblos. Biblos tá querendo ser vassalada?
Tornar... Propõe essa facção que... Não, sai fora. Olha isso, cara. Eu não acredito. Os babilônicos estão do meu lado, cara. E ninguém reforça. Caralho. Eu vou ter que sair. They have the advantage. Vamos lá. Aqui eu acho que dá pra ganhar, hein. Salva. Se a gente se livrar dos camelos, se a gente se livrar dos arqueiros, se a gente matar um general, a gente ganha essa batalha aqui. E vamos lá. Vamos matar aquele verme ali no meio. Vamos ser rápido com isso. Se a gente conseguir matar o cara rapidinho, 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 a gente dá conta aqui. Vamos lá. Vou jogar todos os cavalos em cima dele já. O cara já tá com a moral fodida porque recebeu tiro de fogo. Pronto. Pronto. Olha isso, cara. Maluco. Já era. Já era, morreu. Vem cá o exército aqui. Fica aqui nessa região. Pronto, acabou aqui, já era. Já mata esse cara aqui. Você ousou me atacar, você tá fudido, você vai morrer. Ali pra cima tem uns espadachins vindo, os saqueadores. Ok. Ok, vamos vir aqui. Vamos vir aqui com esses caras aqui. Ó, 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 tem carruagem vindo ali. Ó, ali já tem uns caras com a moral já abalada, né? Beleza. Vamos ficar aqui. Lá só tem espadachim ou é impressão minha? Eu acho que só tem espadachim, cara. Eu vou lutar rápido porque senão vem um mormaço e a gente fica cansadão. Vamos pegar o segundo general aqui. Se a gente pegar o segundo general que tá sozinho aqui... Ó, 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 ó. Vamos lá, porrada, acabou. Sua carruagem não vai dar conta, amigo. Sua carruagem não vai dar conta, amigo. Meus cavalos são mais rápidos. Caralho, eles são mais rápidos que eu, não é possível. Vem pra cá. Vamos, vai todo mundo junto aqui. Que isso, cara? Que isso, tu é mais rápido que eu, não é possível. Vamos lá. O cara é mais rápido que eu, doido. Ele vai cair na lama. Ele não vai conseguir fugir de mim. Velho. Pronto, foi pra lama, já era. No que ele foi pra lama, ele morreu. Ou não. Parece que o jogo não tá ali. A velocidade não tá sendo reduzida, não. Caralho. Ô, carruagem maluca. Caralho. O cara... Velho, minha velocidade foi reduzida e a dele não. Que palhaçada. Vamos lá, vamos pegar esse cara aqui. Ele tá tentando fugir pro canto do mapa, né? É o que o cara sempre faz aqui. É o que a IA sempre faz. Ela fica indo pro cantão do mapa, né? Lembrando que essa carruagem Mitani não consegue bater, né? Ah lá, estamos botando o general pra fugir. Se a gente botar o general pra fugir, tacar fogo nele, sei lá, alguma coisa, a vitória vai ser nossa aqui. Pronto, meio que fugiu o cara aqui. Já era aqui. Vamos lá. Vamos charjar todo mundo aqui. Cavalo! Pronto, já era aqui. Acabamos com os arqueiros inimigos aqui. Com os lanceiros. Acabou aqui. Vem cá pra trás agora. Como eu tinha dito pra vocês, não é impossível ganhar essas batalhas aqui. Se a gente tiver exército de qualidade, a gente ganha. Qualidade é o que ganha a batalha nesse jogo aqui. Vamos matar esse camelo aqui. Esses camelos aqui com lança. Flechita de fogo. Ajuda muito mais aqui. Pronto, vambora. Vem embora pra cá todo mundo. Defende aqui.
Esses caras aqui no canto, eles vão dar um trabalhinho, mas a gente consegue segurar esses caras aqui fácil. Vamos pra cá. Nossos arqueiros são... Ó, cara, nossos arqueiros são muito melhores do que os caras aqui, né? Vamos lá. Assusta aqui. Vem pra cá. Vem pra cá todo mundo. Aqui a gente volta. Nossa, o inimigo não deu conta, galera. O inimigo não deu conta de chegar até nós aqui. E a gente tá na vantagem agora. Caralho. Os caras ficam sumindo no mato. Eu não consigo charjar. Vou vir aqui. Isso é foda, cara. Os caras ficam sumindo no mato. Tu não consegue charjar eles aqui, ó. Vamos vir aqui agora. Vamos lá. Charge aqui. Pô, isso me atrapalhou, cara. Isso me atrapalhou. Isso me atrapalhou. Vamos lá. Throwing spears. The gods guide us. Arrows not. Vamos vir aqui com esse cara. Follow warriors. Vem aqui você. Step by step. Beleza, botamos pra correr todo mundo aqui. Corre pra cá agora, pra não morrer. Um cavalinho teve que recuar, isso acontece. Aqui a gente tá metendo tiro aqui, tá funcionando. Tá funcionando bonito aqui, mano. Esses caramuçadores acadianos estão matando todo mundo aqui. É aquilo que eu falei, né? Se o jogo falar que não dá, é porque dá, galera. Se o jogo falar não dá, dá. Aê, pronto, acabou aqui. Agora esses caras aqui não vão chegar na gente. É, a gente vai conseguir correr, eu acho. Que a carruagem ficar indo e voltando, né? Tecnicamente acabou aqui. Volta pra cá. Volta pra cá. Volta pra cá. GG. Vitória? Não acredito. O que salvou foram os cavalos. Olha que diferença. Um exército de qualidade, galera. É outro nível, né? Cavalo de qualidade, unidade de qualidade. Essa cidade vai ser nossa fácil, fácil, rapidinho. Vamos matar aqueles arqueiros ali, só pro inimigo não ter vantagem. Eu tenho quase certeza que nós matamos dois generais, mas o jogo não reconheceu como morte. Porque um general fugiu, né? GG. Acirrada. Vou me curar aqui. My might swells. Caramba, mano. Atacaram o nosso exército. Olha, dá pra ganhar, galera. Vamos salvar rápido aqui. Mais uma batalha, hein. O nome do cara é OG. OG. Eu acho que essa batalha a gente consegue ganhar. Esses camelos aqui são fracos comparado com a gente. Vamos lá. E vamos lá. Cara, tá chovendo, cara. Chuva não, cara. Chuva não. Vai dar... clima limpo, seco depois, né? Com o clima seco, as adversidades são menores. Vamos tentar pegar esses caras aqui na porrada. Antes deles chegarem na gente. A chuva faz esses caras se ferrarem, né? A gente consegue ganhar desses caras aqui por causa da chuva. Vamos lá, vamos jogar lança neles aqui. Eita, os camelos tanca. Maluco, os camelos tanca a lança. Os camelos tudo tancando o tiro que eu tô dando nos caras aqui. Hold them off. Spare your legs. Ajuda aqui. Vão vir pra cá. Vamos ignorar o camelo. Tem uma questão. Se ignorar o camelo. Ô, caralho. Passou direto, cara. Sempre dá essas merda comigo. O cara passando direto aqui.
March on. Vamos lá. As we must. Vem pra cá você. Vem pra cá você, meu nobre machadeiro. Ô, oh, caralho, tá travando. A chuva tá fazendo travar essa porra. Cara, sai daqui, maluco. Por que você tá aqui preso? Eu vou atirar aqui, vou abrir fogo. Vamos vir aqui. Atira aqui. Prende esse cara aqui. Esses machadeiros aqui vão ajudar muito na morte dos caras aqui, nas costas aqui. Eu tô perdendo todas as minhas unidades aqui porque o jogo decidiu prender meus agaieiros aqui, porra. Aê, pronto. Agora eu tô... Ah, o cara tá seguindo a gente, cara. Beleza, aqui eu tô ganhando aqui. Vamos lá. Eu tô matando aqui ou não, cara? É engraçado isso aqui. Eu não sei se eu tô matando ou não. Eu tô... Cadê? Ih, o cara fugiu, mano. Minha unidade vazou aqui. Vamos atirar aqui, vai. Que merda, hein? Essa chuva, cara. Chuva atrapalha muito. Vamos lá. Fica em formação aqui. Eu acho que dá pra matar esses caras aqui na... Na flechada aqui, ó. Tá indo. Ah, tão fugindo. Beleza. Deu certo aqui. Botamos pra fugir aqui. Será que se eu matar mais um pouquinho, eles... Ficam com caveirinha? Pronto, GG. Caraca, ganhamos essa merda aqui. Não sei como. Aqui estão botando pra correr aqui. Enquanto isso, a gente vai cravando o machado aqui. Pronto. As commanded. We must run. Maluco? Mata todo mundo aqui. Quando a gente ficar na posição aqui, eu atiro nesse merda aqui. Vamos lá. Vem pra cá. Agora é só flechada nas costas aqui do general inimigo. É nosso aqui. Já era esses malucos. Esses caras de camelo aqui. Morre tudo. Vai vir chegando ali o outro cara já mais enfraquecido, né? Perfeito. Já derrotamos aqui vocês. Já era. Pronto, caveira aqui. Já vai embora. Mira aqui nesses caras pra ir embora também. Pronto, deu caveira em geral. Acabou. Esse camelo aqui já era também. Meu amigo, conseguimos. Fica aqui você. Fica aqui. Aqui tá vindo mais camelo, mas eles não têm arqueiro. Vamos vir aqui. Menos mal, cara. Vamos ficar todo mundo aqui posicionado pra lutar aqui. Maldita chuva. Fica todo mundo aqui preparado aqui pra tankar aqui. Eu quero muito matar aqueles camelos ali. Como que eu vou matar esses merda? Esses caras tão fracos, né? Vamos pra cá. Se o camelo tá daquele lado, a gente fica desse lado aqui. Tem que... Ó, o camelo vindo. Ó, o camelo vindo. Ó, o camelo vindo, galera. É ele que a gente tem que matar. Step by step. O camelo não tá dando conta de acertar por causa da chuva. Se fudeu. Vamos pegar ele. Vamos atirar arqueado. Eu acho que dois aqui acerta o camelo, não acerta? Vamos ver. Boa. Tá dando certo, galera. Dois aqui conseguem matar o desgraçado do camelo. March, brothers. Esse... Olha aqui, cara. Ninguém tá vindo pra cima. Ai, cara. Vem pra cá, você. Vem pra cá, você. Vamos lá. Disparo direto. Ah, vai. Que merda. Disparo direto aqui. Corre, cara. Corre, corre, corre. Deu tudo errado. O cara não veio. O cara não ficou. Ah, porra.
O cara não entrou em combate aqui, que era o objetivo principal. Ele entrar em combate aqui. Cara, atira aqui. Vem cá, você. Vem cá, você. Tanca aí. Tanca esse cara aí um pouco. No shameful display. Send them arrows. On the move. Start moving. Tear your leg. Beleza, aqui os caras estão tancando. Dá pra gente matar os caras no tiro aqui um pouquinho. Soldiers of Hati. Não tá todo mundo atirando. Aí é foda. Aí agora botaram a gente pra correr aqui. Ai, chuva, filha da puta. Essa chuva, cara. A chuva causou a merda da fadiga. A gente vai perder essa merda aqui. Perdemos. Vamos atirar aqui nas costas dos caras aqui. Mesmo a gente apanhando ali, a gente consegue botar um ou outro pra correr aqui. Ah, já era. Já era aqui. Filho de uma égua, cara. Esses invasores aqui... Morre! Cara, são zagaeiros, cara. Mata, general. Porra, general. Os caras têm as H, velho. Os caras não têm nada. Mata logo. São os caras almoçadores. Aí. Pronto, mata os camelos agora. Ou os camelos vão matar a gente. Ah, os camelos vão matar a gente. Aí é brincadeira. Bom, eu tentei. Os babilônicos sabotaram a gente. Os babilônicos não atacaram a gente. Não atacaram a cidade. Os inimigos cercaram a gente. Os babilônicos não ajudaram em absolutamente nada. Eles são simplesmente inúteis. A gente quase ganhou. Derrota corajosa. Tchau. Não vou refazer. Filho de uma égua. Cara, eu quase ganhei essa merda, cara. Filho da puta. Mais um exército meu destruído porque esses filha da puta tiveram sorte. Vamos honrar a morte do general aqui, né? Vamos honrar ele. Não tem nenhum filho com a idade pra lutar. Tudo bem. Vamos só ocupar aqui. Essa cidade é nossa. Vamos tirar isso aqui. Vamos colocar aqui o negócio de carruagem. Pronto. Depois eu vou estar recrutando umas carruagens decentes. Vitória Cadmena, na moral. Bom, galera... no próximo episódio eu vou estar tomando essa cidade aqui, tá? Eu acho que eu já me estendi demais por hoje. Esse episódio foi bom e ruim ao mesmo tempo, porque a gente esperou pra cacete pra destruir os babacas aqui. E nada. E a IA só trollou. A inteligência artificial... Olha isso aqui. Olha a Babilônia aqui. Olha isso, cara. Olha isso aqui, cara. Qual que é a dificuldade de vir pra porra da Terra e me ajudar? Caralho, ninguém ajuda! Ninguém fez nada! Do lado! Eu não acredito nisso. Eu vejo você no próximo episódio de Total Rage War. Fui!